dia a dia. Passar ela pro rápido. Então ela está engatando para centrifugar, embreagem. Ó, que ela já está engatada. Que ela já está na programação Speed Queen. Ó, gente, a carga tá arrumadinha, ó. Não tá desbalanceada. Vamos ver se ela vai pular na centrifugação. Já troquei aqui o hidroanel. Não pulou.
dispenser dela tá imundo. Olha aqui. Tá bom, já desliguei. Esse foi o vídeo, espero que tenha gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva, ative o sininho da notificação para não perder nenhuma novidade. E o vídeo vai ficando por aqui. Tchau, tchau.